Olá, tudo bem? Sou Giovanni Coelho, eu sou fundador da Syntax, consultoria em Price. E esse vídeo faz parte de uma série de 10 vídeos onde eu falo sobre estratégias psicológicas de preços. Exatamente isso, mostrando o que funciona atrás dos bastidores para você sobre Price, como que se forma preço. Nesse vídeo agora, vamos falar sobre um conceito muito utilizado, que você já deve ter visto em algum lugar, mas não deve ter reparado. É um conceito que chama ancoragem de preço. Nessa ancoragem, vamos fazer a primeira pergunta. Qual que é a forma mais fácil de você vender um relógio de R$1.000? Pensou? Já vou te dar a resposta agora. Coloque do lado dele um relógio de R$5.000. Exatamente isso. Você pega um relógio que você quer vender ao valor de R$1.000, coloca um outro relógio com características semelhantes à dele do lado, com valor de R$5.000. Como que acontece a percepção humana? A percepção humana, na hora que ele vai ver o relógio, vai se interessar pelo relógio de R$1.000. Quando ele olha o relógio de R$5.000, compara as características entre os dois, ele consegue perceber qual o diferencial entre os dois e depois ele se relaciona qual que é a diferença de preço. Então ele pode pensar assim, nossa, eu não tenho essas características nesse relógio, porém, por não ter essas características, eu vou economizar R$4.000. Então essa percepção para o cliente é muito importante. Então você tem que analisar essa percepção humana. Quando você vai, por exemplo, no mercado, ou vamos pensar numa loja de eletrodomésticos, você quer comprar uma televisão, e essa televisão custa uma televisão de R$5.000 e de 50 polegadas. Beleza, o dono da loja colocou lá, televisão de 50 polegadas a R$5.000. Depois ele coloca do lado uma televisão de 48 polegadas a R$2.000. O cliente pensa, de 50 para 48 eu vou ter menos 2 polegadas e eu vou economizar R$3.000. Então, ancoragem serve para isso. Muitas vezes você vai também, às vezes, almoçar. Imagina você chegando no restaurante com a sua namorada. Chega lá, eles colocam geralmente no canto superior direito do cardápio um prato caro. Vamos pensar um prato de R$300. Você chega lá, a primeira coisa que você tem que fazer é torcer para sua namorada não escolher aquele prato. Se ela não escolher aquele prato, você olha os outros pratos de R$100 e começa a achar barato de R$100. Então, você não acha barato um prato de R$100. Você passou a achar o preço barato porque você tinha uma referência de R$300 do prato. Então isso chama ancoragem de preço. As pessoas que fazem ancoragem de preço, o objetivo dela não é vender o produto mais caro, e sim o mais barato, passando essa percepção. Se você quer implementar essa estratégia dentro do seu preço, vou te dar alguma dica. Evite extremos. Extremo seria você colocar um produto aqui e outro muito distante. Pode passar a percepção da pessoa que esse mais barato é muito de má qualidade e o outro que você queria, desejava, de boa qualidade, é muito caro, inacessível para você. Então evite extremos. Você também pode utilizar produtos com estratégias intermediárias. Você põe um nesse ponto, outro nesse ponto e um intermediário, sendo que o intermediário é que você quer atingir. Esse aqui para classe alta, esse aqui para pessoas economicamente menos favorecidas, esse aqui para o grupo em massa que você deseja atingir. Então é isso daí. Vocês vão entender agora ancoragem de preço, podem praticar na sua empresa, fazer alguns testes. Se você tiver produtos referências, vai ser um ótimo negócio, porque você facilita a decisão e evita a paralisia do cliente na hora de tomar a decisão, porque ele toma a decisão é ali, ó, na hora da compra, ok? Então é isso daí, pessoal. Acompanhe a syntax.com.br, entre no nosso blog e assista essa série de vídeos agora de preço estratégico, são 10 vídeos, acompanha a gente aí. E nos vemos nos próximos vídeos, um grande abraço.